Não, eu nunca me senti amado, não. Eu nunca tive essa experiência de ser amado, assim, totalmente, não. Já, eu tive a impressão que sim. Eu nunca entendi bem uma espécie de paixão que eu tive para aquela famosa Anitta. Mas eu acho que foi amor. Foi amor, foi um amor patológico, quase. É uma opção, é uma opção. Eu não quero, de forma alguma, fabricar um ser humano. Eu não sei se, no fundo, é uma negação da criatura humana como ser atual, né? no sentido de evolução ou no sentido de... da fragilidade do ser humano que está exposta a, vamos dizer, a morte, né? Quer dizer, inevitável. Eu não sou favorável à procriação, não. Eu acho que não é covardia, não. Eu acho uma espécie de crueldade mesmo. Eu acho que, da minha parte, eu acho que é crueldade botar uma criatura no mundo. Não, o contato com as crianças tem relação com a minha necessidade de solidão. A intolerância que eu tenho por criança é que a criança perturba, né? Criança é um ser que perturba, é um ser que incomoda. Criança é uma tortura, né? Uma tortura chinesa permanente para as pessoas adultas. Nunca não teria filho de forma alguma. Não é uma coisa que me incomoda, a falta de filho. Prefiro criar gato. Eu gosto mais de bicho do que de gente. Eu gosto mais de gato do que de criança, por exemplo. Não, eu procuro os meus amigos quando eu tenho vontade. Mas, normalmente, eu acho que o estado ideal é a solidão. Agora, quando eu tenho vontade, eu sou gregário como todo mundo, sinto falta de alguns amigos meus, eu os procuro. Eu realmente não defino a coisa consciente, por que que ocorre tanto. Mas isso, desde que eu comecei a usar o vidro, a redoma de vidro, ou peças de laboratório, eu comecei a aprisionar as figuras dentro. Agora, a ideia do poliéster, para mim, seria realizada totalmente se eu conseguisse aprisionar pessoas que eu gosto dentro de blocos em nome de poliéster e definitivamente perto de mim. Se eu tive uma experiência mediúnica, metafísica, eu tive uma conclusiva para mim. Depois dessa, não tem dúvida na existência de qualquer coisa depois da morte. Eu estava hospedado fui hospedado numa casa em Petrópolis, vazia, junto com uma escultora, que na ocasião não era escultora, Mary Vieira, que está na Europa atualmente. Nós fomos dormir. E eu fui incorporado por uma entidade com a finalidade exclusiva de matar a saudade daquele ambiente, que era a primeira vez que eu via. E quando eu estava incorporado, que eu estava dominado pela entidade, eu sabia que era eu, Farnese de Andrade, e ao mesmo tempo eu estava matando saudade, uma saudade pungente da casa. E depois, 3 meses depois, houve uma segunda tentativa de incorporação que eu resisti. Essa experiência, para mim, foi definitiva. A ciência pode explicar tudo, como radiações que ficaram, forças, energia, mas existe uma coisa no meio que eu acho meio difícil de explicar, que é a parte da, vamos dizer, afetiva. Eu estava matando saudade daquela casa, matando saudade daquele ambiente que tinha sido meu. Não há possibilidade nenhuma de felicidade. Você tem a consciência da morte, você não pode ser feliz. Do desaparecimento. A não ser que você acredite na volta, na reencarnação, que é uma coisa que está estudada cientificamente agora, né? Está sendo estudada cientificamente. Se você acredita na reencarnação e na volta, então você pode aceitar a morte. Mas se não acredita, não aceita. E se você não aceita a morte como uma transição, o ser humano não pode ser feliz. Quando ele tem a consciência da morte, não há possibilidade de felicidade. Marcou no sentido que eu não gostava do meu pai, eu nunca tive afinidade com ele e chorei realmente de uma maneira violenta, reagi de uma maneira violenta quando eu vi ele morrer. Mas aquela velha história, a gente não chora a morte do ser que está morrendo, a gente chora a própria morte da gente, né? A morte que a gente sabe que vai enfrentar. Naquele momento você chora. Você tem o desespero, não é pela criatura que vai, é pela sua própria morte que você está vendo ali. Desde 1963, Farnese de Andrade,
juntamente com sua obra de gravador e desenhista, cria objetos e caixas através da aglutinação de elementos recolhidos em fontes diversas. No início, Farnese não pensava em nenhum tipo de criação e apenas colecionava alguns detritos que o interessavam por seu aspecto visual. Depois que a primeira montagem surgiu, por acaso, Farnese passou a procurar intencionalmente imagens e bonecos destroçados, esqueletos de pequenos animais, mariscos e vegetações calcificadas, bolas e cacos de vidro, restos de demolições e peças de antiquário. Já na obra anterior, Farnese demonstrara a atração que sentia pelo mar, frequentemente lembrado nas gravuras até 66. Estes trabalhos, por exemplo, além da sugestão de suas formas, utilizam pedaços de madeira abandonados nas praias pelas águas e os empregam como se fossem matrizes de impressão. Já aqui, pois, antecipa-se o recurso às sobras do cotidiano que mais tarde se tornaria usual. Também da obra gráfica viria uma viva preocupação com a sobrevivência da espécie. Formas circulares e ovais aparentam-se as ideias de núcleos, de óvulos, de fecundação e germinação. Esta montagem de 1970 representa uma síntese tridimensional dos trabalhos anteriores de temática genética. O tema essencial das montagens de Farnese é, entretanto, o ser humano, destruído, calcinado ou então aprisionado em sua incrível solidão. Cercado em sua casa da delicada combinação de fantasia e morbidez que invade os objetos, Farnese observa e testemunha a crise principal de nosso século, a ameaça da bomba sobre o homem, a perplexidade deste diante do poder de destruição que construiu para si mesmo. Talvez nenhum artista brasileiro se tenha mostrado até hoje tão diretamente vinculado aos temas do medo e da morte, as duas contingências extremas às quais é impossível escapar. E também poucos artistas souberam integrar com tanta coerência a obra criada e a vida que estabeleceram a seu redor. Numa espécie de mitologia individual, de uso próprio, Farnese se instala e programa os valores que lhe tornam possível enfrentar o tempo e as circunstâncias em que vive. Campos de concentração, cidades devastadas, bombardeiros repletos de napalm, um humanismo esmagado, amanhã do dia seguinte, em Hiroshima e Nagasaki. É nesta atmosfera que respiram os habitantes das caixas de Farnese. A eles se aplica um antigo paradoxo, imagens que não suportaríamos em sua existência original. Depois de reelaboradas pelo artista, adquirem uma nova e positiva dimensão e oferecem uma emoção vizinha da alegria, o prazer que resulta, por força, da beleza.